Fala pessoal, beleza? Bom, daqui a pouco a gente conversa. Eu quero já mostrar para vocês logo de cara a nossa missão atrás do Mil. Começou, negada, começou. Aqui ó, as primeiras missões já. Bora fazer. E aqui já as primeiras pesquisas de campo. Vamos fazer também. Você completa aqui, clica para resgatar a recompensa. Já vem o que está prometendo aqui. Pareceu um Grimer para mim, dois status 14. Legal. Próxima missão, vamos fazer. Tem que andar. E aqui também fiz essa ainda. Dois comentários aqui. Que aquela de acertar ótimos. Se você acertar, não pegar e acertar o outro, conta os dois, parece. E ginásio não dá missão nova. Só porque stop mesmo. Não, não tem problema. Vamos ver qual vai vir aqui. Cais, aquele outro, aquela outra missão. Já foi. Fechou. Não vou nem continuar. Vamos ver que Pokémon que é. Recompensa. Nossa, Rondor. Oh. Rondor, Biel? Rondor. Ele é bom? Não. É ele mesmo. Cara, gostei. Bora? Hã? Da hora as missão. Curtiram? Curti. Curti, velho. Que cara, Nai. Tô gravando, Nai. Não sabia. Quando vier missão ruim, que dá revive, dá frutinha, clica nessa lixeirinha aqui, joga fora e espera vir missões que dá Stardust ou recompensa boa. Que aí já chega um próximo Pokéstop, já tem uma missão nova. Então nesse caso aqui, ó, a gente passou por bastante Pokéstop, cada um dá uma missão. A gente ia jogando fora as missões ruins. Ai, cansei. E pega a missão boa. Que aí dá mais prêmio. Tentando fazer essa de chocar o ovo aqui, a do Bud. Essas missões especiais aqui tá vindo prêmios muito bons. A primeira já deu lure. Pessoal, mais uma informação aí. Tem uma missão que é pegue 3 PJ ou Murkrow. Eu peguei 2 PJ e 1 Murkrow. E completou a missão, então não precisa ter 3 de um ou 3 do outro. Eu tenho que chocar 3 ovos na missão 2. Já foi um, esses dois aqui tá 1.8. Aí a 3 vai ter que fazer 2 raids. Tem esses Snorunt ali com 7 minutos e uma carpa ali com 15. Eu quero tentar fazer o máximo de missão possível que der hoje, por isso que a gente tá correndo. Ah, chocou. Vambora, vocês já viram o que choca já. Só porcaria mesmo, a gente já sabe, né, mas... Aí, ó. Já tem uns 6 dessa bosta e não tenho do Abofete. Será que é bom, pelo menos? Vamos ver. Não é nada. Strong, sabia. Corno. E o próximo? Aff. Deve ser lixo também. Strong também. Ovo vem tudo strong. Uma bosta, chocar ovo. Vai dar missão pra nós aí. Então vamos lá, o professor Willow vai falar agora. O que, que eu ganhei? Beleza. Incenso é bom. Dust melhor ainda. Fala aí, professor. Incrível, isso confirma minha suspeita. Acho que está... Estamos tendo evidência de que o Mil existe. Aí, ó. Sinal do Mil já. É um Pokémon encontrado na Floresta do Sul. Não vou ficar lendo tudo. Pessoas boas têm que vê-lo. Será que eu sou uma pessoa boa? Bora então. Próximas missões. Chegar no nível 15. Já sou 40, então tá completo. Batalhar 2 vezes em ginásio. Batalhar 2 vezes em raid. E as recompensas? TM Star Piece. A raid é o que eu tava correndo agora pra fazer. Vamos lá. Então já vou fazer esses Snorunt aqui. Quem sabe um Shine, né? E depois eu corro lá fazer aquela carpa. Corre, Ron. Tô fazendo já, Ron. Hã? Vai fazer aqui, Rick? Não, vou fazer lá embaixo. Agron? O agro, né? Tá, eu vou correr daqui lá não. Já vou até indo lá. Vai indo lá. Bom, vocês sabem, né? Que depois que deu o gol, pode sair do range. Já vou indo lá na carpa. Dá um shine pra nós, vai. Cadê? Óbvio que não ia vir shine. Ok.
aqui, que ele é strong, como sempre. Tudo que vem de rede, de ovo, vem strong. Nessa desgraça de jogo. Tô cansando, gente. Cansando. A carpa tem quanto tempo? Nossa, pouco. Vamos correr. Bora lá, bora lá, bora lá. Chegando na carpa aqui, não acredito que eu vou gastar fácil com carpa. É a emoção do primeiro dia, né, pessoal? Sempre vai ter essas missões, mas primeiro dia, primeiro dia. E olha o trem maldito, apitando até aqui na USP, eu nem tô em casa. Primeiro dia, a gente faz o máximo que conseguir. Então vamos gastar um passo com a carpa, vai. É nóis. Cadê o Ron? O Ron ficou pra trás. Nem sinal dele. Mas acho que ele consegue. Nunca duvide de um oriental. Falei pra vocês não duvidar de um oriental, ó. Chegou a tempo. Ah, moleque! Dá tempo, Ron. Entra aí, entra aí. Tem 67 segundos ainda. Caramba, tem mais gente aqui já. Tem três. Eu não, nem sei quem é. Será que em quatro a gente mata uma carpa? Será? Não sei. Ah, vou botar elétrico. Põe. Meu zap está morto. Revive, revive. Não tenho. Pronto, rede de carpa feita. Cumprimos as duas missões aí. Não vou nem olhar e ver. Já sei que o CP é uma bosta. Feito aqui. Agora bater duas vezes no ginásio. Já vamos aqui no ginásio do lado aqui da gaveta. Fechar essa fase 3. Completando aqui as duas batidas em ginásio. Vamos ver o que vem agora. Fala, professor. Nossa, 5 candies. Evolui 20 Pokémon. Isso é fácil. Ter recompensa. Obrigado. Condor de novo. Isso vai nos ajudar na direção correta. Sabia que o Mew contém os códigos genéticos de todos os pokémons. Papapapapá. Evolução para aprender mais sobre o Mew. Poderia fazer isso? Claro que posso, professor. Vambora. Alguma coisa que eu já ganhei. O que era, Ron? Essa que já deu. Silver, medalha de prata. De canto. Medalha de canto, já tinha. Agora é ganhar 5 doces. Nossa, 5 doces. Tem que andar 5 km. E evoluir 20. Vambora, né? Fazer o quê? Tá difícil essa aqui, hein? Não aparece Skit nem Miau. Essa do ginásio nós vamos fazer já. E ganhar 5 doces tá difícil, né, Ron? Tá difícil. Não é fácil. Tá difícil, hein? Ah, tamo indo. Vai dar hoje? Vai dar. Essa missão aqui a gente tem que usar um ataque carregado super efetivo. Então o Hariyama é lutador, o que bate nele é voador. Meu Dragonite tá com a Hurricane. Aí, ó, um super efetivo já, feito. Matou. Como faz pra selecionar por ataque? Vamos ver, olha lá, contou já. Como faz? Tinha um jeito de pesquisar. Barra e se inscreve. Vamos de novo, tem que fazer isso 7 vezes. O que você descobriu aí agora? Eu descobri que se der excelente também conta. Na missão de? Na missão dos 5 de 8, que tem que dar 20 jogadas boas. Boa, ótimas. Ótimo. Ótimas. Então no ótimo, excelente conta. Ótimo e excelente conta. 4, ok. Dust, Lure, great. A 5 agora, vamos ver. Maravilha, tananã. O Mew está mais perto. Caraca, hein? Pô, desachar dito, mano. Tem que achar um dito, fazer 20 ótimo e pegar 10 Pokémon do time fantasma. Ainda é 9 da noite, então vambora. Dá pra fazer mais coisa hoje. Partiu caçar. A gente vai dar uma pausa pra ir comer agora, porque nem só de XP viverá o homem, né? Mas olha que beleza. Só nessa brincadeira aí já deu 100 mil de dust. Coisa linda. Acabamos de comer, agora aí terminar essa missão 5 aqui. Esses dois é fácil, eu quero ver a gente achar um dito. Né, Rick? Nossa, vai ser difícil. O que você acha, Bia? Mas, né, se der, vamos lá. Vamos conseguir, na raça. Seguimos tentando fazer as missões aqui. E olha só o que veio. A missãozinha. Um Vulpix 100. Ah, moleque.
Rapaziada, tá firme também. Vambora. Mais uma informação. Virou meia-noite, os mesmos Pokéstops já dão missões diferentes. Não precisa ser 24 horas do que a gente tinha começado. Mais uma informação. Essa acho que era óbvia, velho. Mas... se tiver que pegar 3 Pokémon tipo fogo, é pegar mesmo. Não vale pegar e evoluir um que não vai contar 2. Vai contar só 1. E a gente segue buscando o Ditto. Pessoal, não deu mesmo. Não, tô chegando em casa, não achei o Ditto. Mas olha que beleza. 194 mil de Dust só hoje. Rendeu, hein? Aê, pessoal. Graças ao mito Johnny que achou um Ditto e mandou pra gente, a missão 5 tá concluída. Então vamos lá agora. Mil está invisível, vamos coletar dados. Ah, essa é fácil, hein? Nível 25 já era. Evoluiu uma carpa, já evoluiu aqui. Fazer 10 raids. Ontem a gente tinha pego uma carpa ruim mesmo aqui. Vai ela mesmo, Candy tem de monte. Não, fortalecer não. Só pra cumprir a missão. E agora partiu fazer 10 raids. Vamos lá, vamos lá. Pessoal, tá muito sol, então vai ficar bem escuro aqui. Mas um esquema legal que a gente descobriu. Pra não ficar gastando 10 passes de raid em raid porcaria, como essa Jinx. O que você faz? Entra na raid, não bate, espera o tempo acabar, você vai perder. Aí... vai contar como uma raid feita. E você batalha de novo nela aqui com o mesmo passe, né? Então você não gasta o passe. Você gasta um passe só e faz as 10 raids que eles querem que você faça. Tá esses gráficos ridículos aqui, provavelmente alguma pegadinha deles de 1º de abril. Aí, negada. Fechando aqui a última raid, vai dar 10 agora. Tá eu e o Rick aqui, né? Deu 10 já. Rick. Fechou. Chupa, Machamp. Aí, 10 vezes. Agora a gente já vê qual vai ser a próxima missão. Aí, pessoal, pegando o último Pokémon. Agora é a hora do mil. 50. Vamos ver. Peraí. Corre! Feito. Apareceu o Zika. Corre, não. Agora, hein? Quem que é o Zika? Mil. Amigos. Não, hein? Pegamos mil, irado. Isso sim é uma experiência em tanto. Agora você entende porque eu amo tanto estudar Pokémon. O mundo está aí para ser descoberto. Vai lá se divertir. Meus assistentes, esperemos que faça alguma pesquisa especial no futuro. Fica ligado. Sim, senhor, professor. Deixa eu pegar aqui. Ai. Ó, ganhei esse pênis incomodador. Nervoso. Eu também. Calma aí. Vai falar que eu cliquei. Ah. Nossa, transferiu. Susto. Aqui ele é abacaxi, hein? Vamos ver. Retivar o AR. Acho que ele liga o AR sozinho. Cadê? E agora? Ah! Ah, moleque! Agora eu vou filmar da câmera pra usar as duas mãos. E aí eu precisei parar de gravar com a outra mão para eu poder capturar. Então esses momentos finais aí foi onde eu consegui capturar o Mew. Deu tudo certo já no segundo dia, né? Lançou as missões ontem e consegui já pegar hoje. Correria pra caramba, mas deu certo. Então um resumo geral, pessoal. As missões de campo você pode fazer quantas você quiser durante o dia. E quando vira meia-noite, renova as missões nos Pokéstops. Então o Pokéstop que você já pegou a missão, se você completou, aquele não vai te dar mais missão. Até meia-noite. Virou meia-noite, ele dá missão nova. E Pokéstop que você pegou a missão e jogou fora, não cumpriu, você pode voltar lá e pegar a mesma. Até meia-noite. Depois vai dar outra missão no outro dia. E a missão especial, que é a missão do Mew, no momento só tem essa. Cumpriu as 8, acabou. A gente vai esperar agora o professor Willow vir com coisa nova. Então, missão especial é a do Mew. E a missão de campo é aquela dos selos, que a gente vai completar os 7 dias e ver o que tem no final, beleza? Pessoal, justamente por eu não manjar de inglês, eu não fico muito atrás de Pokémon Go Hub, do Reddit, etc.
Então, as informações que eu tenho é o Tiozor, o capivo que passa, é coisa que a gente pega na internet. Por isso que foi como eu mostrei pra vocês aí passo a passo nas filmagens dos videozinhos aí com o celular que eu gravei. É a gente descobrindo jogando mesmo, beleza? Desculpa não ter muita informação pra passar, a gente vai descobrindo jogando, vai descobrindo conversando e aí eu passo pra vocês. Mas é isso aí, é só fazer isso aí que você consegue o mil. Fechou então, pessoal? Um forte abraço e até mais!